Vida com Harmonia, aqui na cidade de Corona, no entorno, filmagem extra lembrado, os campos da base, campo 1 e campo 2, da divisão de base 2, pode comprar ele, quinta-feira, dia 13 de junho de 2019, dia de São Antônio, que é o padroeiro da população da América Põe, fundada em 1614 por Francisco Dias d'Abra, fundador da América Põe, o neto querido herdeiro de Garcia d'Abra, o almoço de Ferreira da Cada Chiquitinha, vem dessa família, o casamento de Maria Pereira, a filha de Antônio Pereira Gago, com Maria Pereira, três filhos desse casal, Maria Pereira, Antônio Pereira, também na casa da torre de Garcia d'Abra, que gerou toda a genealogia dos Ávila, com os Dias Ávila e também Pereira. Esse segmento tinha maravilha lá em 1981, já no século 20. Portanto, na parte genealógica, Francisco Dias d'Abra, fundador da África Pome, que originou a povoação atual município de Dias d'Abra da Bahia do Brasil, 12º. Avô de Chiquitinha Maravilha, Pátio Patela. Aí o campo da base, né? Com mais de um mês de plantio, um mês em torno de um mês na semana, as gramas já crescendo, se ramificando rapidamente. E a divisão no meio ali é o espaço entre o campo A e o campo B. Aqui o campo B. E ali, depois dessa divisão no meio, o espaço entre os campos, o campo A, isso aí. De Otomar, né? Que é a montaria ali, por trás ali está a Ford, Complexo Amazonas, capitaneada pela montadora Ford, por trás daquele burro ali, parte leste do polo petroquímico, aí foi montado o complexo da Ford. Lá no fundo, polo petroquímico Amazaria, é que enfoca o campo da base, também os campos profissionais, também segue, né, foi plantado uma semana antes, também está ficando já tudo verdinho, com isso aí se ramando para fechar todo o piso de areia, para então o motor dar o primeiro corte, e a partir de com certeza final de junho, os campos da base profissional estão totalmente aptos para ser usado. Esporte à vida, saúde e alegria, pratique qualquer modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos essa galera ali, aí a corrente da vitória, a Sentado da Esperança, Esporte Clube Bahia, o clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, recuperando goles, e esse é o lema do esquadrão